Fala galera, tudo bom com vocês? Eu sou o Koja e eu tô no Warcraft Rumble. Vou conhecer o game aqui junto com vocês. Eu tô espelhando ele direto do meu celular, então pode ser que dê alguns problemas. Ó, ele tá aqui, ó, espelhando direto do celular. Se der alguns problemas, demorar um pouquinho, cair a conexão, eu volto. Porque eu tô tendo algumas indiferenças. É uma primeira vez que eu tô fazendo esse tipo de conteúdo assim. Normalmente eu uso o emulador para isso, mas vamos lá. Eu espero que o som esteja bom para vocês. Eu arrumo aqui, vou ficar um pouquinho aqui de lado. Vamos iniciar aqui para ver o jogo. Envie o troll de longo alcance para abater inimigos com voo. Então eu vou colocar aqui o troll. Bonitinho. E aqui desse lado eu coloco o quê? Coloco um troll contra um troll, é isso? Será que aqui? Taz Dingo! Taz Dingo! Ah, eu acho que é assim, hein? Cosmodon! Hammer time! Castingo! Hammer time! Ah, aqui ó, cada um tem custo de 3, ó. E vai, são essas pecinhas aqui, ó. Vamos ver, ele tá lá sem ponto. Tinha 2 minutos e pouco pra ganhar. Eu acho que eu ganhei, né? Vitória. Draw Lancer, é hora de ganhar XP. Tá bom, bate aqui. Boa, continuar. Subir de nível aumenta o dano e ataque e a vida. Continuar. Toque em objetos inimigos com o jogo pausado para saber mais sobre eles. É, mas eu não sei como é que pausa o jogo. É o primeiro momento que eu estou jogando aqui. Oh, o mapa de Azeroth. Vença batalhas para progredir rumo às recompensas diárias. Você acaba de progredir por ter derrotado Patatenha. Beleza. Vamos conquistar mais. Vamos lá. Foi a primeira coisa, ó, Lordarion em cima, nós estamos no Reino do Leste, né? Que fantástico isso, cara. Vamos ver. Dentadouro. Aqui, ó, custa. A dinamite de Dentadouro causa grande dano em área, ataque em ambos os lados. Capture torre para garantir uma zona de envio avançada. Vamos jogar. Bem, não sei se esse é o tutorial, né, do Warcraft Rumble, mas se for... Vamos conhecer. Tá indo. Pena que não tá dublado, mas tudo bem. Vamos lá. Aqui inicia. Eu posso pausar aqui que eles tinham falado, ó. Configurações. Música ligado, desligado. Ajuda, suporte, direito de privacidade, política. Deletar conta. Aqui não me fala se minha conta tá vinculada a alguma outra coisa, né? Reiniciar. Tá. E aqui é para eu colocar o mouse em cima, né? O dedo do mouse em cima para saber mais sobre o tal bicho. Aqui, ó. Lança dinamites. Zona de guarda. Veio de ouro. Você ganha mais ouro. Então vamos ver aqui. Vamos tirar o pause. Uma combinação de corpo a corpo e longo alcance nos ajudará a capturar a torre e enviar minis mais próximos do Dentouro. Tá bom, então... Ah, porque é aqui, ó. Já tava lá em cima, né? Vamos ver o que é que vai dar. Kobolds podem minerar ouro desses veios de ouro. Então cadê o Kobold? É desse lado aqui, ó. Que é pra colocar. Olha lá, capturei a torre. O que que faz, ó? Tá construindo a torre.
Vamos colocar outro corpo a corpo aqui. Ah, eu posso te enviar já a partir daqui, dessa torre. Fica mais fácil. Entendi. O que, que é esse aqui? Nossa, é uma magia. Não sabia que era uma magia. Usei à toa. Que muito louco. Vamos mandar a planadora aqui, ó, desse lado. Ah, e também, ó. Colocar aqui. E colocar aqui. E esse aqui vamos colocar aqui. Vou colocar esse aqui também aqui. O que vocês estão achando? Deixa um comentário aí. Se você curte Warcraft, queria conhecer esse game, já me conta o que, que você tá achando. O que, que você quer. Olha lá. Olha lá, pra dar um dano a mais. Ou seja, eu preciso manter protegida aqui, né? Oh, ho, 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 ho. Ganhei! Vitória! Cadeia de raios. Continuar. Cobolds podem minerar ouro para você. Detenha os cobolds inimigos para negar-lhes ouro. Beleza, boa dica, né? Cerro Oeste aqui embaixo. Vamos lá para outro lugar. Missão. O que, que tem aqui? Eu acho que a gente ainda tá num tutorial, né? Ele não tá deixando eu mexer nas outras partes. Você obteve emblema de Onyxia. Você pode ver o que desbloquear... Não, eu tô lendo no celular, eu posso ler na tela, né? Você pode ver o que desbloquear ao obter mais emblemas tocando no ícone emblema acima. Primeiro líder. Ah. Emblemas obtidos. É só com dois, tá bom. Então posso pegar o Dentor e Mãe Venenosa. Eu tenho 30 de pontos. Olha, uma aranhona. Pedras e encontros são zonas de envio capturáveis, porém fáceis de serem perdidas. Proteja o terreno elevado. Vamos jogar. O loading não é muito demorado, pelo menos no meu celular. Aqui. Mas eu senti que o jogo é pesado. Só porque eu falei que não é demorado, tá demorando. Olha lá. Vamos dar um pause, ver como é que é o mapa. Então eu posso ir por baixo ou por cima, né? Então vamos iniciar e por cima você manda... Vamos mandar aqui por baixo. E aqui eu vou mandar aqui. E ele para pegar a torre lá. Ele vai minerar só aqui. Vamos ver se vai mandar alguma coisa. Falou para manter o terreno elevado, né? Olha que bonitinho. Dingo. Olha lá, olha lá, o avião travou tudo. Olha que bom, ele ataca de longe. Olá, vai, mais ouro, mais ouro, mais ouro. Quero ouro. Ah, já peguei uma torre aqui, né? Então posso mandar outro pra, por aqui. Posso mandar um aqui, ó. Pro corpo a corpo. Ah, já tá pra morrer, hein? Matou. Brutamontes Gnoll. Foi para um de 5. Continuar. Pedras de encontro são zonas de envio avançadas, captura por unidades terrestres. Tá bom. Beleza, entendemos. Voltou pro mapa. Ó, receba a recompensa.
Eu acho tudo isso é tutorial, ó. Olha, um dragão lança-negra. O Tyrion. E Caerne, casco sangrento. Nó, velho. E agora? Ah, vou pegar o Tyrion. Tyrion Forgreen. Fordrin. Coletou. Retrato. Caramba, já passou de nível. Boa, hein? Olha o Tyrion bonitinho. E aí ele vai mandar pra eu continuar fazendo as missões. Receber recompensa. Dentador, mão em veneno. Não posso ainda fazer o mestre das docas. Preciso fazer de novo a mão em veneno, é isso? Ah, não. Eu comprei a mão em veneno e agora foi mestre das docas. Vamos ver aqui o próximo. Jogar. The Brotherhood will not be hampered by insects. Bonitinho. Você pode mudar a direção daquele alternador para guiar suas minis. Ah, esse alternador aqui, ó. Tipo, tá vindo pra cá, ele vai vir pra cá. Bem. Vamos ver como é que tem aqui. Tem ouro aqui. Tá, então, vamos iniciar. Já. Ixi, o cara ataca, olha. Entendi. Vamos mandar aqui. Vai, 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 Lu. Nossa, errei, velho. Vou perder. Vai, Tyrion, vai, Tyrion. Eu confio em você. Tazdingo! Vamos lá. Não, velho. O jogo é muito louco, mano. Nossa, lancei tarde demais isso aqui. Eu acho que eu vou perder, hein? Tazdingo! Quero ouro, quero ouro. Tazdingo! Ah, não dá pra mudar agora. Continua reto, tá bom. Beleza. São as unidades que eu tenho. Já pega esse ourão aí, velho. Nossa, olha o Uther. Eu ia falar Uther, que louco, velho. O Tyrion, velho. Quanto perdeu de vida? Shining. Agora ele vai pro outro lado, ó. Então a gente põe pra ir por aqui. E você vem pra cá. Pega o ouro aqui, pega o ouro aqui. Oh, quase, hein? Vamos ajudar aqui. Ganhamos. Ganhamos não, né? Ganhei, né? Cavalga grifo, subiu de nível. Vitória, continuar. Ah, o jogo é bom pra passar o tempo. Porque até o momento ele não mostrou nada de diferente, né? É um joguinho bom pra ficar passando tempo. Ele pede sua atenção.
Pega os 30 aqui do mestre. Morgan, coletor. Até chegar no Roger, que é rank 4, missão difícil. Ó, agora posso... O que, que eu posso pegar aqui, ó? Grande presente, no 4. Primeiro líder. Ah, que foi... Ok, entendi. Missão 14. Tomo modesto. Tomo modesto. Aqui, ele ainda não me permite fazer nada. A hora que eu clico no nome, ó, perfil... Eu vou ver aqui rapidinho, tá? Se tiver alguma informação que eu não posso mostrar, eu tiro. Se não, eu mostro pra vocês. Ó, eles estão dando aqui algumas opções, né? Controle de usuário final, ajuda suporte, deletar conta, dublado por, licenças, legal que tem o dublado. E perfil, tá aqui, né? O Koja hashtag que já tá vinculado com a minha Battle.net. Não mostra que lugar de comprar ainda. O exército atual que eu tenho. E eu achei uma pena na configuração não ter como você vincular um e-mail ou alguma coisa para você não perder a conta. Normalmente isso tem, né? Deixa eu clicar nesses três pontinhos aqui, não tem nada. Enfim, vamos embora, vamos continuar aqui. Morgan, o coletor. No Roger eu vou perder, é óbvio, né? Let me sharpen my blades. Ó. Oh. Bem, deixa eu ver como é que é esse mapa aqui. Observe os arredores antes de começar. Você pode tocar em qualquer coisa do jogo pausado para obter informações. Então é torre de guarda, ataques de alvo único, fraqueza cerco, baú de tesouro, concede 2 de ouro, capanga Défias, Morgan coletor. Vamos iniciar. Deixa eu ver com quem eu inicio. Vou iniciar com ele aqui. Normalmente são os dois, né? Já tinha explicado. É que o corpo a corpo deveria ter ido primeiro. Mas tudo bem. Tentar pegar ouro aqui. Ó, tá vindo aqui, ó. Desse lado você vê o que tá vindo. Vamos agora os dois. Tazdingo! Eles já pegaram o baú, tava do lado deles, né? Era muito mais simples. Vamos ver, posso mandar aqui? Posso mandar aqui? Posso mandar aqui? Nossa, olha o tanto que tá vindo. Vem, Uther. Stay sharp! Ó, oh, acho que minha conexão tá ruim, ele tá avisando, hein? Se cair, vocês já sabem. Eu quero pegar essa torre logo, velho. Ah, peguei aqui, hein? Já começa a soltar daqui, já é um avanço. Tô sem. Bem, vamos indo aqui, ó. Tenho Défias, vamos ver se o Uther pega. Uther, olha, eu tô com o Uther na cabeça, cara. O Fordrin. Tazdingo!
Vamos aqui pra ajudar tudo. Não tem um healer, né, cara? Ixi, overtime, é isso? Ah, ouro extra pra você ir mandando um cara. Ai, ganhei. vai subir meu troll lança negra. E eu tô achando que essa primeira fase toda, ela é tutorial, porque ainda não apareceu loja, não apareceu nada, cara. Agora é uma missão difícil, olha lá. Veja só, a grade já abriu. Ah, então, olha lá, você vai abrindo coisas aqui embaixo, ó. Encontre novas mini aqui na grade. Escolha qual irá para sua coleção. Olha. Comprar por 90. Nível 2 Tauren, casco de pedra. Golem colheiteiro. Eu vou pegar o... Vou pegar esse aqui, atropelador. Comprar. E aí, como é que eu vejo minha coleção, né? Fica a pergunta. Os presentes gratuitos já estão disponíveis. Volte com frequência para receber mais brindes. Bônus de XP. Já tem, são 8 coisinhas. Pilota Vera. Piloto Vera, né? Passei de nível. Ah, agora desbloqueou tudo aqui embaixo? Vamos ver aqui. São as missões? Ah, é aqui, ó. Próximo desbloqueio 8. Então aqui são os meus bonecos. Ó. Aprimorar, posso aprimorar o Tyrion, mas não tenho nada para aprimorar. Vamos lá. Trocar. Não quero trocar, depois eu vejo isso. E esse último aqui, o que, que é? Necessário 10 para desbloquear guildas, para você formar guilda. Vamos ver esse raio aqui. Tem como ver aqui valores? Ainda não, tô curioso para ver se tem coisa para ver valores, né? Tá, aqui são... Ah! Ou seja, eu escolhi um bichinho lá, daqueles lá que podia. Agora vai ser desses outros aqui segundos. Tá bom, vamos jogar aqui e ver se eu termino aqui. Hogger. Jogar. Um bosque a patrulha do Hogger. Os gnolls ainda não aprenderam a olhar pra cima. Hora de invadir a festa. Vamos ver se eu vou morrer e vocês vão dar risada de mim. More bones to gnaw on. Eu espero que a hora que lançar pro Brasil, o jogo esteja com dublagem português brasileira, né? Porque eu tô com acesso antecipado aqui, peguei antes. A partida de Hogger parece durona. É só me jogar bem no troll para eliminá-lo. Tá. Isso deve manter nossa cavalaria gris seguro para acabar com os brutamontes. Tá. Então tá pausado. Tem uma torre desse lado, uma mina. Aqui a hora que for pegar a mina, isso aqui vai começar a atacar, provavelmente. Vamos iniciar. Eita caramba, peraí. Vamos todo mundo desse lado. Olha lá, atropelando, velho, que da hora. Não, vai reto. Não quero torre, não. Olha, tem aqui uns Murloc, velho. Por isso que tava pro outro lado, entendi. Stay sure it. Taz Dingo. Taz Dingo.
Vamos indo. Ai, não. Taz Dingo. Bem, agora colocar você. Nossa, esse tá difícil. Pegar mais ouro lá. Vai reto. Vamos colocar um atropelador desse lado aqui. Vai reto. Oh. Morreu. Ó. Oh. Olha o cara lá minerando, velho, do meu lado. Ele se cura um pouquinho, velho. Nó, velho, eu vou morrer. Olha a minha torrezinha, mano. Eu vou perder. Cara, eu não consegui passar. Olha aqui vindo três, morri já. Já era. Perdi feio. Bem, aumentou os níveis, né? Tente de novo o mapa. Eu só coloquei o mapa pra gente ver, vou tentar de novo. Se eu não vencer, eu vou finalizar por aqui. Se eu vencer, talvez também vou finalizar, dependendo do que vai acontecer. Vamos tentar de novo. More bones to gnaw on! Ele repõe aqui depois, cara? Será? Eu não vi, né? Ah, ele repõe aqui, velho. Agora eu entendi. Então tá bom. Que pena, velho. Agora eu entendi a parada. Taz Dingo! Eu preciso pegar realmente essa torre aí do centro. É que eu acabei de pegar, porque eu tenho que passar por aqui, pela torre. Vamos lá. Agora eu preciso colocar aqui.
E aqui. E aqui. Você vem pra cá pra pegar gold pra mim. Eles não estão avançando? Vamos ficar aí então, parado. Olha lá, ganhei, cara. Caramba, era só ter feito isso. Que burrico. Foi bem rapidinho. Agora não, pô, no meio da gravação, receber recompensa. Ó, o que eu quero melhorar isso? Eu quero o Tyrion, né, velho? Passei de nível. Olha, o raio ou o troll, eu quero o troll lançar. É a recompensa por ter passado de nível? Qual das duas voadoras? Ah, eu acho ela mais útil, só que ela é 3 de gold, né? Vamos upar esse aqui. Pronto. E aí, o que, que é isso? Ah, pra eu ganhar... Ganhei aqui, ó. Ó, o que eu posso escolher? Fazendeiro da Peste... Cavalga morcego ou ardilante? Eu vou desbloquear o ardileiro da... O fazendeiro da peste. A única coisa que eu tô sentindo um pouco de estranheza é que eles não estão explicando muitas coisas do jogo. Você vai jogando. Você vai liberar aqui uma outra área e vai continuar. O mapa tá aqui. Essas são coisas para melhorar, são os outros líderes que eu não escolhi, são as tropas descobertas, né, que eu tenho. Posso aprimorar? Não posso aprimorar. Ó, eu posso trocar, por exemplo, eu quero tirar ela aqui, trocar. E aí eu ponho esse fazendeiro aqui no lugar dela. Galera, eu vou ficando por aqui. Esse Warcraft Rumble? Sei lá se é esse o nome, agora já não sei mais. Ó, oh, peraí. Loja, achei a loja que eu queria mostrar. Bônus XP, 3 minutos e 49. Eu tenho ofertas diárias, mas eu não posso comprar. Queria saber valores, velho. Não tá aqui, ó. Mover, 5, mas eu não quero gastar 5 dos meus coisas aqui. Enfim, não sei nem se a loja já tá liberada a 100%, se eu tenho que chegar em algum nível para liberar a loja 100%. Então, eu vou ficar por aqui mesmo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do Warcraft Rumble Mobile. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um comentário que eu faço mais vídeos sobre Warcraft Rumble, mostrando a trajetória do jogo, como ele é. Não esquece de curtir, compartilhar e indicar esse vídeo pra alguém. Se o seu amigo ainda não viu Warcraft Rumble, como é que está? Não esquece que eu faço live stream lá na twitch.tv/cojagamer. Provavelmente eu devo fazer um segundo vídeo direto lá na Twitch. E aqui do lado, aqui embaixo, tem o botão membro pra você ajudar o canal financeiramente, caso você queira. Eu vou ficando por aqui. Um beijo! E até o próximo vídeo!